Olá pessoal, tudo bem? Mais um vídeo de chuva pelo Nordeste sendo apresentado aqui no canal Desbravando o Sertão. É fina, mas... Eita, chuva bonita aqui na comunidade Gamileira. Aí pessoal, Gamileira, município de Esperantina, Piauí. Olha aqui, tô hoje aqui, ó, repousando, deitadão. Olha, chuva. Olha aí, rapaz, que alegria, rapaz. Tá com 6 meses que não chovia aqui em Esperantina, rapaz. Melhor, aqui na comunidade Gamileira, né? E é chuva mesmo, menino, com vento e tudo, ó. Estão vendo aí, molhando tudo aqui dentro de casa? Olha o chão aí, como é que tá aí, ó. Olha aí, pessoal. É, Deus é maravilhoso. Muita chuva. Ah, rapaz, deixa eu me levar aqui um pouquinho pra mim ver aqui de perto aqui essa chuva, ó. Eita chuva. Eita, mano, dia 10 de dezembro de 2023. Rio correndo água. Santa Gertrude aqui virou. Chega, ó. Passando água nas boas no lajão. Alô, Lucas, tá caindo uma chuvinha, até boazinha aqui em Fortaleza, às 7h10 da manhã. Francisco da Silva Gomes. E é isso, né, meu amigo Lucas, meia hora depois, chão molhado e chuva bem mais forte, olha que maravilha.
E aí, meu amigo Lucas, mais uma chuva aqui em Iambupe, Bahia. Esse sertão nordestino, que maravilha, né? Hoje, 10 de dezembro, amanheceu assim, ó, chovendo. Chuva ainda está fraquinha, mas é muito bom, né? A terra está molhando. Gratidão, meu Deus. E tá garoando agora, tá fraca, mas tá, ó. E ó, dia 10/12/2023. Tá garoando agora, mais cedo tava mais forte. Aí, chuva aí. Graças a Deus aqui tá chovendo. Teodoro Sampaio, Bahia. Bom dia, aqui é Tamandaré, Pernambuco. Olha o tempo aqui, está nublado de chuva. Ela aí, chegando agora em Simões Filho, Bahia. Muito calor. Veio para refrescar um pouco. Entra!